coisinhas melhores. Despacha-te, rapariga! Sabes que horas são? São 6:30. Tu sabes a que horas é que fecha a loja? Às 7 horas. Vamos chegar lá e já não há nada. Despacha-te, rapariga! Senhor, já estás-me a pôr no fundo. Esta pressa toda até nem me deixaste arranjar como deve ser, mulher. Mas tu vais ver, tu vais vestir um daqueles vestidinhos e não precisas te arranjar. Pareces logo uma princesa. Faz favor. Boa tarde, senhora Lopes. Sou sim, senhor. Prazer. O seu marido, o senhor Lopes, está em casa? Não. Eu sou o médico que vai substituir o doutor Bentes. Ah, meu nome é Xavier de Alinquer. Ah, muito prazer. Eu sou Alice Lopes, da Baixa da Banheira. Ah, muito bom. E o doutor vem cá fazer o quê? Bom, sabe, eu venho da parte da empresa de táxis Boa Viagem, irmão. Ah. O médico da empresa teve um impedimento e então eu vim substituí-lo. É que o seu marido tem boas possibilidades de ser promovido, sabe? E, enfim, nestes casos a política da empresa recomenda que seja feito um check-up geral, sabe, para ver se as pessoas estão aptas a desempenhar as suas novas funções. Mas, enfim, no caso do seu marido, é apenas uma coisa assim, pro forma, não é? Porque ele foi examinado há muito pouco tempo e estava ótimo. Ah, sim. Ó, seu doutor, eu tenho muita pena, mas o meu marido neste momento não está em casa. Se o senhor doutor quiser esperar um bocadinho, quando ele vier já lhe pode passar o cheque bancal para a forma para fazer esse tempo. Bom, mas ele demora pouco, sim. Pouco, sim, ele deve estar mesmo então, a chegar. Não faz mal nenhum, porque nesse caso eu aproveito, sabe, onde eu ia toda uma correria de um lado para o outro e nem sequer tive tempo para comer. Se não se importa, então eu deixo aqui abaixo para comer qualquer coisa num instantinho e volto já. Olha, uma boa ideia, tem cá mais uma loja de hamburgas muito boa. Então, com licença, até já. Até já. Oh, mulher, o que é que temos agora? O que é que temos agora, mulher? Então tu agora achas que eu vou-me embora para o meio da rua com o médico aqui? Então se o médico volta a bater à porta daqui um bocadinho, o Nico não está cá, o que é que eu faço, mulher? Não vês que este exame que ele vem fazer cá ao Nico é muito importante para ele ir para a forma, filho? Olha lá, tu não estás boa. Ai, tu vais aos saltos, vais aos saltos. Desculpa, eu não posso. Ai, vais aos saltos. Ai, vais aos saltos e vais aos saltos. Eu não me tive a arranjar para nada. Eu vou aos saltos, porque os saltos é que eu não me perco por nada no mundo. E vou-te dizer uma coisa. Sabes como é que vamos resolver isto? Diz. O Nando está lá em cima. Eu vou chamar o Nando e o Nando vem cá para baixo e espera o médico, percebes? E nós assim já podemos ir. Mas tu achas que ele não se importa? Achas que ele não está ocupado agora nem nada? Se estiver ocupado, desocupa-se. Então não é verdade? E ele vem cá para baixo, tu vais ver. E assim vamos as duas comprar, mas eu investi. Vai, chama lá, A ver. Nando! Oh, Nando, chega cá abaixo, filho! Nando, estás-me a ouvir, filho? Quem foi, Nando? Quem foi? Oh, Nando! Vem cá abaixo, a casa do Nico. Não me apetece, não posso, estou a ver a televisão. Uns vestidos tão grandes, até parecia o que serviu ao Nico e a Mas desta vez nós vamos arranjar uns saltos lindos. Anda daí. Vá, anda, volta. Anda. Então vá. Vá, olha o meu querido. Vá. Está bem, meu amor, já vim para baixo. Vim de um bate. Vai-se partar a mulher. É sempre a mesma coisa. Sempre a variar, para que é que eu vim para aqui fazer? Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu! Ai, Jesus!
curiosidade aí assim olhar para esse envelope, porquê? Estava a ver envelopes, eu gosto de ver envelopes. Ah, gosto de ver envelopes, aí. Olha que eu sou uma pessoa decente, uma pessoa eficiente. Sim. Felizmente. Principalmente. Claro. Claro. E principalmente o que é que estavas a ver a carta? Explica-me lá, porque eu estava a dizer. Sabes o quê? Eu desde miúdo que eu gosto de ver cartas, envelopes ai. Fechados, né? É uma coisa que eu tenho desde miúdo, sim. Pronto, fechado, sim. Gosto de ver. Lá é giro, não é? Se estivesse aberto, eu não era pessoa para ver o que é que ela dizia. Claro. Eu não sou pessoa para isso. Não. Isto chama-se o oculto. O quê, filho? Isto é uma coisa que eu aprendi, será? Não, não, não. Agora, de certeza que se tu, por exemplo, chegavas aqui e vias a carta aberta, não ias ver o que lá estava. Sim, agora se vê. Se eu visse aí uma coisa fechada, abria com certeza. Ah, pronto. E sabes o que era? O que era? A tua cabeça. Abria. Está fechada, mas não tem nada dentro também. É a mesma coisa. Vá, vai lá, agora lê a carta, faz favor. Não é nada. Não, lê a carta, faz favor. Dá cá a carta. Isto é uma carta da minha tia Carlota. Lê a carta. Esse desejo mórbido de ler as coisas. Lê a carta, vá. Mas eu não tenho desejo nenhum mórbido. Mórbido, lê a carta. Mas eu não me apetece ler. Lê a carta. Sim, pronto, a carta. Estás satisfeito? Está ali, está ali. Agora falar de outra coisa. Sabes, tive um dia perfeitamente desgraçado. Sim. Calcula tu que quando... A pessoa o quê? O que é que estás a ler a carta mais pequena? Estou a ver onde é que está aquela parte que a tua tia Cultil diz para tu lhe mandares os dois contos que lhe deves há dois anos. Rua. Rua, daqui para fora, para cá sair. Daqui para fora, saia. Não quero insultos dentro da casa. Sai. Eu vou-me embora. Tu tens um mau feitiço. Não, eu tenho mau feitiço, mas não vai. Eu tenho mal feito. Oh, vai, credo, o que é que foi agora? É que a tua mulher disse para eu ficar abaixo. Sim. Está para chegar o médico. O médico. O médico? O médico. O médico cá a casa? Sim, disse que vem cá o médico fazer o exame, não sei o quê. Ah! Isto é mesmo coisas de mulher, sabes o quê? Não. Ela anda doida para eu fazer um seguro de vida. Ah, é? É. E então, como eu digo sempre que não quer fazer os exames, chamo ela ao médico cá a casa. Ela comigo não leva a melhor, estou com soluço e tudo. Não leva a melhor, é? Não leva a melhor. Não, precisa. Mas o que é que é essa coisa do seguro de vida até é bom? Tu és um homem casado, tu és um homem com umas certas responsabilidades da vida. É bom fazeres um seguro de vida. Olha, eu fiz um seguro de vida. Sim. Fiz um seguro de vida e... Deus... Entre. Não. Pensei que era que... Deus queira que não. Sim. Mas posso vir a ganhar 2.000 contos. Deus queira que... 2.000 contos? 2.000 contos. Mas como é que é isso? Eu fiz um seguro de vida à minha Lila, não é? Sim. Que ela merece, coitadinha. E se ela um dia morrer, se falecer... 2.000 contos. Aqui o problema é ao contrário. Se eu falecer, a Alice, 2.000 contos para ela. Não, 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 isso não. Não, não, de maneira nenhuma. Não, nem pensar nisso. Isto é uma mentalidade tipicamente feminina. Sabe o que é? Feminina, queria dizer. Calcula tu. Como ela sabe que eu fui aumentado em 20 contos, já quer que eu gaste 20 contos na porcaria do seguro e não no proveito próprio. Não, comigo não. Comigo não leva a melhor. Não. Aconteça. Mas calma, assim, não, as mulheres são uma coisa impressionante. São, é a mentalidade delas. Eu sei, mentalidade... Deixa vir o médico, eu trato-lhe da história. Não. Quando chegar aqui, vou estar num estado que é uma... Olha lá uma coisa, lembra-me uma coisa. Eu ponho na rua, e acabou-se o médico, ponho na rua, acabou-se. Acho bem, dá-lhe uma cabeçada, se o homem vier. Também não exageremos, mas ponho na rua, ponho. Só na rua. O problema é uma coisa, sabes, que é que eles quando deixam as pessoas, quando teimam aqueles gajos das companhias de seguros, andam atrás. São todos assim, não são eles. Parece umas carraças, agarram-se às coisas, não deixam mais. É verdade. Só havia uma maneira, era convencer o homem que, calcula tu. Se eu, por acaso, fizesse o exame e estivesse inapto para fazer um seguro, ele não fazia o seguro, não foi, não? Nem ele, nem as outras companhias. Pois ninguém não, fazia pois o seguro. Isso aqui é. O problema é que eu sou saudável. Como é que eu vou? Peraí, eu escrevi saudável. Soldado, agora estava a ver. Saudável, na tropa. Saudável. Saudável, desculpa. Não tenho triglicéridos, não tenho colesterol. O coração está bom, tenho um bocado de peso a mais, mas como é que eu hei de fazer isso? Peraí, tenho que reinventar uma coisa. Peraí. Há ali um folheto dos seguros, deve lá ver as coisas são inibitórias. Inibitórias, com as quais tu não podes fazer um seguro. São inibitórias. É muito mais fácil, com as quais não podes fazer inibitórias. Inibitória é uma coisa, com as quais não podes fazer um seguro. Com o ministro, é mais comprido, não é verdade? Está aqui no armazém, claro. Está aí, não, vira a gaveta. Pode ser que não tenha os óculos, mas eu vejo tu, lês tu sem óculos. As letras são grandes também, lês sem óculos, também é diferente. É isto os seguros. É exatamente. Pronto, está aqui inibitórias. Está aqui no inibitório. Vamos lá ver daqui assim. Ora isto, não sei o que, coração não tenho, não tenho coração, não, doenças hereditárias não tenho, oh. Tenho que, casos de loucura, não, de família tenho um amigo, és tu, mas de resto não tenho, não tenho, é isso, Alcoolismo, alcoolismo quê? Crónico, exatamente, crónico, pois, não é não, crónico é porque é sempre, é sem alcoolismo, mas tu não tens o alcoolismo sempre, não, vai ver, se isto é inibitório, quando o médico cá chegar, estou com um pifo, nem tu calculas. Também é verdade. Bem, tu és daqueles que basta comer um gelado, daqueles com sabor a vinho do Porto, ou sabor a whisky, e ficas logo bom.
Eu não vou estar bêbado, vou fingir que estou bêbado. Olha, fingir que estou bêbado. E tu vais convencer o médico que aquilo é o meu estado normal. Pronto, acabou-se. Ah, eu é que digo isto para ti. Ele é o estado normal dele, é assim, eu sei, ele é sempre assim, coitado do Nico, ai, sou amigo dele há tantos anos, eu bem digo, não bebas Nico. Ele, bumba, bumba, bumba. Não te metas Nico, não, ou não te metas nisso. Nisso, Nico, não te metas Nico nisso. E tu não tens em uma garrafa assim de whisky? Uma garrafa. Ou de álcool? Álcool, não vou beber álcool, nenhum médico quer dizer, estou a beber álcool, é isso. Tem que ver um álcool qualquer, um vinho, mas um é isso, não há, mas tenho vinho cá em casa. Ó, tenho aqui vinho. Não há aqui dentro que baila, não. Tenho esta garrafa de vinho. Ainda nos vamos divertir um bocado quando o médico chegar. Vou fazer que estou com um bando assim, sim, Pipo, vais ver. Tu vais ver. Está bem, vais ver. Só. É ele, ainda beta-te. Para bater a eles. Ainda beta-te. Faz. Vais despedir? Ah. Estás bem? Já estás? Ai. Ele andava mal. Faz favor de dizer. Ora, boa noite. Eu sou o Dr. Xavier Linquer. É, grande Xavier! Oi, Xavier! Estás bem? Epá! Oh, bom, Xavier! Estás bom, Xavier? Mais sim, Xavier! É, grande Xavier! Voltar, eu gostaria de saber qual dos dois é que é o senhor Lopes. Volta isso! Isso assim é genial! Eu só lhe digo qual de nós é o Lopes quando você me disser qual de vocês os dois é que é o doutor. Eu não vim cá à casa para brincar, sabe? Brincar? Não, não vim cá à casa para brincar. Ai, eu quero saber qual dos dois é que é o senhor. Ele está a brincar comigo, peraí. Ó, oh, Nico, deixa-te... Eu ouvi-o já, peraí, que eu já tenho... Ó, Nico, deixa-te estar... Está calmo, Nico! Faltava que também com o meio que as coisas. O meio que não tem a chegar à minha casa e... Depois não se devem dizer. Só não diga nada, por favor. Eu não digo nada, não. Já estou a ver que não vale a pena sequer dizer seja o que for. E viva o Xavier! Xavier! É que eu vim aqui à casa para lhe fazer um exame médico, sabe? Mas pelo que vejo, o senhor está completamente incapaz para que eu lhe faça um exame. Nestas condições, então, mas eu vou lhe dar mais uma oportunidade. Eu vou adiar o exame para um dia em que o senhor esteja mais sóbrio. Mas sobe. Em que eu tenha mais filho. O senhor pensa que eu sou filho? Eu alguma vez tive sóbrio na minha vida, homem. Isto é o meu estado normal, é este, agora sóbrio. Eu quero que eu tenha mais sóbrio que ele. Ele teve sóbrio já, sim, senhor. Teve sóbrio há 14 anos no dia do casamento. É. E fiz logo mais, né? Caseiro, para ver. Parece-me que já vi o suficiente para efetuar o meu relatório. Bom, não tenho mais nada para fazer aqui. Uma muito boa noite. Xavier! Bem um copo da malta. Bem fresquinho até eu. O senhor já bebeu que chego por hoje e pelos próximos 10 anos. Quem sabe... Xavier! Olha, sabe o... É isso. 7:25. É a hora da padrada. Às 7:25... Pum, todos os dias é isto. Ora, se eu estiver horas, se tiver no seu relógio, para acertar lá às 7:25, chega cá à casa, pum, não há problema nenhum. É que eu te digo, Sr. Doutor, é melhor o senhor estou a ficar outro dia, para a semana, qualquer, mas não venha às 7:25. Não, meu caro, isso não vai ser necessário, sabe? Quando eu apresentar o meu relatório à companhia, não vai ser preciso este senhor fazer outro exame médico na vida. Oh, Sr. Doutor, não faça isso, por favor de Deus. Bom, eu... Não tenho mais nada a fazer. Nada, senhor. Muito boa noite. 7:25, não venha. Já são 7:26, mas ele ainda está. Ainda está a bater campinha. Ah, boa noite, minha senhora. Boa noite, senhor. O que é que se passou? Espera aí. Desculpa, mulherzinha. O que é que se passa? Ó, Nico, já foi embora, homem. Já foi embora. O que é que se está a passar aqui, filho? O que é que se está a passar, não. Nós os dois sabemos muitíssimo bem o que é que se passa. Nós os dois quem? Só nós dois é que sabemos. Ai, só nós. E não é quanto nos queremos bem. É o que se passou. Olha lá, explica-me lá que eu não estou a perceber nada. O que é que se passou? O que é que se passou? Eu explico o que é que se passou. Então mandaste-me um médico aqui em casa para eu fazer um exame por causa da porcaria do seguro, que és que eu faça? Mas olha, lixado, sabe porquê? Cheguei aqui e fingi que estava com uma grande cinta na papadeira, ele saiu para a porta fora e pirou-se nunca mais cá à presa. O que é que achas? Olha, acho que fizeste a pior asneira da tua vida, meu filho. Porquê, minha filha? Sabes porquê? Não. Porque o médico era o médico da empresa dos táxis, vinha cá fazer-te um exame para ver se tu estavas em forma para te darem a reforma. Não era a reforma, Ai, caraças, que asneira, caraças que eu fiz. Não me digas que vais ser despedido agora. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, o que eu fiz fazer só. Não pode-se, pode-se.
homem, tu tens de ter cama a fazer essas coisas. Agora o que é que vais fazer na tua vida? Não sei, mas acho que eu sabia que por acaso era o médico da empresa, acho que eu sabia. Não adivinhava, não. Olha, deve ser outra vez. Agora quem será? Ai, senhor doutor, ainda bem que voltou. Infelizmente, infelizmente tive que voltar. Foi só para buscar a malinha que me tinha esquecido. Eu não quero nem olhar para o bebê de almas do seu marido. Oh, senhor doutor, desculpe lá, mas é que houve aqui um grande engano. Ah, sim, sim, senhora, mas o engano foi seu. Realmente só por engano é que pôde casar com alguém destes. Oh, senhor doutor, eu acho que o senhor tem toda a razão de estar ofendido e triste comigo. Percebo perfeitamente, está no seu pleno direito, senhor doutor. Eu percebo. Eu também estava ofendido se estivesse no seu lugar, senhor doutor. Estás ofendido com quem? Não estás ofendido com ninguém. O senhor doutor pode estar ofendido comigo, não é? Não és tu comigo, pelo amor de Deus. Senhor doutor, é que foi um mal-entendido, sabe? Um mal-entendido, bem entendido. Bem entendido, claro, exatamente. Claro, claro, claro. É isso. Mas o que eu não entendo é como é que pôde curar uma bebedeira tão depressa. Exatamente, senhor doutor, meu marido não bebe nada, nunca bebe nem uma gotinha de água. Isto é completamente absurdamente. Há anos que não bebo. O marido não... Oh, o marido da minha não bebe. Achas que quando bebo é logo que acabou. Não digas disparados, pelo amor de Deus. Eu não bebo, senhor. Há aqui um mal-entendido. Agora, o senhor, com toda a franqueza, o senhor pode manter o seu relatório ou pode mudá-lo se quiser, está no seu pleno direito. Agora, eu sinto no meu pleno direito de explicar o que é que se passou também. Senhor, dá-me licença, eu vou-te explicar. Como o senhor disse muito bem, é muito estranho uma pessoa de repente ficar sã. Porquê, senhor? Pergunte-me porquê, senhor. Não, pergunte-me porquê, senhor. Eu pergunto-me a mim porquê. Porquê, senhor? Não, senhor, eu sou teu. Senhor, a mim porquê, senhor? Porquê? Porquê? E eu respondo porque eu não estava bêbado, senhor. Era tudo uma farsa. Não, senhor, era uma farsa. Eu explico porquê, senhor. Isto é um prédio de brincalhões. Toda a gente brinca neste prédio. Mas calculo que fazem partido. E há dias mandaram uma agência funcionária a cargo de um senhor que estava perfeitamente são. É telefonam, mandam chamar táxis, pessoas que não precisam de táxis. Aí há dias telefonaram também para o segundo andar, a dizerem que a mulher do homem estava grávida, a mulher estava ao lado dele. E a mulher estava ao lado dele e sem saber que estava grávida. Sem saber. É uma coisa assim, mais ou menos surpresa. A gravidez, uma gravidez surpreendente. Fora que eu, quando chego, quando chegou o momento, o que é que eu pensei? É uma brincadeira de um vizinho, que é o Manel que vive no segundo andar, que é primo do Mota. Aqueles fazem barulho sempre. O Manel Mota faz muito barulho. É isso aí. Pensava fazer uma partida, dessa altura eu, espera aí, vou entrar também na partida, vou contrapor esta partida a uma outra partida e fingir-me bêbado. Esta é a verdade, senhor doutor, pode manter o seu relatório ou mudar o relatório como o senhor quiser, mas a verdade é só uma. Rádio Moscou... Não, isso era outra coisa. A sua conversa é muito bonita, meu caro senhor, mas, de facto, convença-se, eu não vou retirar uma única vírgula ao meu relatório. Senhor doutor, Vai mudar o relatório. Faz como quiser, não está-me sendo direito. Então, foi um bocado otário, mas tem cara de bonzinho, mas foi um bocado otário. Escala-te, grande, diz lá. Bom, pois, então, sendo assim, eu vejo-me obrigado a, enfim, a aceitar o seu pedido de desculpa. Doutor, apresso-me a agradecer, senhor, e mais uma vez pedir reiterar os meus votos de sinceros e agradecimentos a vossas pessoas. Muito obrigado. Obrigado, senhor doutor. Bom, sendo assim, já que está esclarecido o assunto, sim, pois então, que tal se fôssemos fazer o examezinho? Oh, senhor, doutor, faz favor, que levamos isso. Exame, posso começar agora, se o senhor quiser? O exame, se o senhor quiser, estou à disposição. Dá-me licença, senhor. Obrigado. Ficam todos a assistir ao meu exame aqui, assim, se quiser. Tem um bocadinho de espaço. Está bem, é verdade, não sei se o senhor já sabe, deve ter sido informado. Não sei se sei, só sei que nada sei. Poeta, é? Bom, mas é que deve ter sido informado que, de facto, eu não sou o médico da empresa, não é? Ai, não eu? Não, não é da empresa. Eu venho substituir o Dr. Brites, que é o médico da vossa empresa. O Brites, porque, coitado, ficou doente. Sabes que o Brites está doente? É. Sabias isso? Mas a América é o Brites. Não, o Brites é o Brito, homem. Ah. O Brites é o médico da pera. Bom, então, sendo assim, e na medida que eu estou a fazer um serviço para a vossa empresa, Sendo assim, ficou combinado com a vossa administração sim. que os examinantes pagariam uma consulta, não é? Mas eu passo um recibo e depois o senhor chega com o recibo à sua empresa e é reembolsado. Claro, senhor. Então, respire fundo. Antes de respirar, para eu não poder respiração, diga-me uma coisa. Quanto é que é a consultazinha? Respire fundo. Diga, senhor doutor. 10 contos. É melhor não pôr agora. É melhor não pôr agora, senhor doutor. 10 contos. 10 contos. Eu estou tenso, por acaso. Estou tenso. Tu também te calas. Eu já ganho. Olha, eu tenho tido um problema ultimamente. Sim. Estou com a visão um bocado deformada. A visão? É, exatamente. Às vezes vejo e é como se visse dois objetos, percebeu? Não sei se deve ir ao oftalmologista ou não, se acha que sim, doutora. De certeza que não bebe. Não bebe nada, senhor doutor. Completamente determinado. Nada. Abra a glaça aqui. Desculpe, senhor doutor. Desculpe, então. O pau é meu. Ah, sim, senhor doutor. Bom, mas eu não consegui ver nada.
Ótimo, se está obrigado, ótimo. Senhor. Já estive melhor, senhor. Ótimo. Estou obrigado. Portanto, está tudo bem, não é? Está tudo bem. Está ótimo. Está ainda bem, senhor. Ainda bem que está tudo bem. Vão-se os anéis. Fico... Obrigada, obrigada, filha. Paga o senhor, teu pai, por favor. Ora, aqui senhor, está... é canhoto, tem piada. Sou canhoto. Sempre foi assim. Sempre. Não é ambidestro. Sou porque, enfim, todos os canhotos têm que ser ambidestros no mundo destros. No mundo destros, exatamente. Então, quem diz é o que é qual então, é? Aqui está o recibinho. Muito obrigada, senhor doutor. Pois então, depois a sua empresa reembolsa. A malinha, não se esquece. Ah, não, me vou esquecer, senhor. Tinha que voltar cá outra vez. E ainda pago mais 10 contos, senhor, não vale a pena, não é? Muito obrigado, tive muito gosto de conhecê-lo. O senhor está ótimo. Muito obrigado. Mantenha a forma. Mantenha-se, senhor, sempre em forma, senhor. Obrigado, senhor. Senhor, muito gosto. Obrigada pela sua boa vontade, por favor. Agora, não foi nada. Boa tarde. Adeus, senhor doutor. Olha, olha a nossa sorte. Olha, só homem não se tinha esquecido da mala. Já viste o que é que podia acontecer? Pois é, pois é. Era uma chantice, era uma chantice. Mas 10 contos é um dinheirito. Oh, filha, que é que tens conta? Tive que aldrabar um bocado, mas sabe que já há momentos em que se justifica uma pequena... Uma pequena... Sim. Senhor Carolino? Olá, senhor Carolino, como é que está? É para me dar os parabéns. Muito obrigada. A madame Carolino está boazinha? Sim. O Nico está aqui. Estou aqui. Sim, só, eu só um bocadinho que eu vou chamá-lo. Obrigada, Sr. Carolino. Cumprimentos-me. Muito obrigada. Olá, Sr. Carolino. Como está? Está bom? Muito obrigado. Está tudo bem? Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Carolino. Sim, Sr. Carolino. Teve cá em casa, teve. Não, não foi o da empresa. Porque a empresa está doente. O doutor Brito está doente. Tem... Assim? Ah, é um falso médico? Ah, é um aldrabão que já levou 5 contos ao Britos, aliás. A mim levou-me 10, Sr. Carolino. É por ser mais gordo, se calhar, não sei. Muito obrigado, Sr. Carolino. Muito obrigado. É tudo aldrabice. Muito obrigado, Sr. Obrigado. Então, os meus 10 contos. Os meus 10 contos, quer lá saber, olha, vai-me ficar mais uma garrafa de vinho, olha. Agora com o que Thank you.